Charles Santos, deputado Jean Freire, deputado Tiago Cota e o deputado Zela Viola. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. É, antes de fazer aqui a continuidade, eu gostaria só de fazer uma, um breve registro e observação, até para prestação de esclarecimentos aos novos deputados que compõem esta comissão, de que, em virtude de termos. Instalado a Comissão de Constituição e Justiça na última quinta-feira, e em breve reunião realizada com a assessoria, com a equipe técnica, nós fizemos uma opção para que a gente pudesse dar um pouco de agilidade. Então, primeiramente, nós já separamos projetos de lei que estavam numa, numa fase própria e madura para que a gente pudesse colocar em apreciação dos deputados que já integravam a comissão de Constituição de Justiça anteriormente, o deputado Charles Santos e o deputado Bruno Engler. Então, separamos os projetos nesse sentido e, em virtude da, da impossibilidade da presença do deputado Bruno Engler, então os projetos que foram pautados foram os projetos de relatoria do deputado Charles Santos. Da mesma forma, fizemos uma, uma rápida separação de projetos de natureza mais simples também, que já estavam também aptos a gente colocar em pauta, e avoquei a relatoria antes de fazer a distribuição com os nobres parlamentares, em razão de que ainda não terminamos de fazer toda a análise e avaliação dos projetos que se encontram na Comissão de Constituição e Justiça. Mas eu, eu, eu faço questão do registro dessa justificativa, porque nós iremos aqui também fazer, de forma ampla, democrática, toda a distribuição de relatoria dos projetos que, se encontrarem tramitando na comissão de Constituição e Justiça. A Presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores: projetos de lei número 1.825/2015, 3.425/2016, 5.019/2018, 613/2019, 2.278/2020.

3861 3942 3948 3958 4003 3934 3935 3936 3937 3.938, 3.939, 3.940, 3.943, 3.947, 3.949, 3.950, 3.956, 3.957, 3.960, 3.962, 3.964, 3.967.

Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei 1825 de 2015, primeiro turno, dispõe sobre o direito do cidadão de confirmar a emissão de atestados e laudos periciais produzidos por médicos do Estado Relatoria, deputado Charles Santos. Indaga ao relator se ele está em condições para a emissão do seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Charles Santos. Bom dia a todos. O projeto de lei em análise assegura o projeto 1825 de 2015, de autoria do deputado João Vitor Xavier assegura a todo cidadão o direito de confirmar a autenticidade da emissão de atestados e laudos periciais produzidos por médicos no estado por meio do site da Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais. De acordo com ele, a consulta não implica disponibilização do atestado ou laudo pericial, mas tão somente a informação sobre a emissão dos documentos do ponto de vista jurídico, esclarecemos que a Constituição mineira não inseriu o assunto no domínio da iniciativa reservada à mesa da assembleia e aos titulares dos poderes executivo e judiciário do Tribunal de Contas ou do Ministério Público, sendo adequada a apresentação do projeto por membro deste parlamento. Entretanto, cabe informar que em resposta à diligência solicitada por esta comissão na análise do projeto de lei 2947/2012, a Secretaria de Estado de Saúde emitiu nota técnica posicionando-se de maneira desfavorável ao projeto. Em seu entendimento, senhor presidente, a emissão de atestados médicos integra o exercício da medicina, estando a matéria, a seu ver, Inserida no campo de competência privativa da União para legislar sobre a organização do sistema nacional de emprego e condições para exercício de profissões. A manifestação da Secretaria de Estado de Saúde, citada, nos parece correta se focarmos na perspectiva da impossibilidade do Parlamento Estadual dispor sobre a regulamentação do exercício. Da medicina e dos meandros da elaboração dos atestados médicos. Entretanto, o escopo do projeto refere-se à normatização de tema de direito constitucional à saúde, visando coibir a prática de ilícitos. E sabe-se que a defesa da saúde, de acordo com o artigo 24, inciso 12 da Constituição da República, é matéria de competência legislativa concorrente da União, dos Estados e do Distrito Federal. Por essa razão e a fim de cingir os obstáculos jurídicos descritos, apresentamos ao final do parecer o substitutivo número 1. Um. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1825, de 2015, na forma do substitutivo número 1 um a ser apresentado. Substitutivo número 1. Um, dispõe sobre o direito do cidadão de confirmar a autenticidade de atestados e laudos periciais produzidos por médicos no Estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1, fica assegurado a todo cidadão o direito de confirmar a autenticidade no site de órgão ou entidades competentes de atestado ou de laudos periciais produzidos por médicos no estado de Minas Gerais, nos termos de regulamento. Parágrafo único. A consulta a que se refere o caput não implica a disponibilização de atestado ou laudo pericial, mas tão somente a informação sobre a emissão dos documentos. Artigo 2 Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, presidente. Pelote, senhor presidente. O, o parecer estar em discussão. Com a palavra, o deputado Jean Freire. Senhor presidente, eu gostaria de pedir vista a esse projeto para melhor análise. Concedo vista do projeto ao deputado Jean Freire. Projeto de lei 3425 de 2016 em primeiro turno. Torna obrigatória a presença de um monitor para auxiliar o motorista nas operações de embarque e desembarque nos veículos que realizarem transporte escolar de alunos da rede estadual de ensino do estado. Autor deputado Noraldino Júnior, relator deputado Charles Santos. Indago ao relator, está em condições da emissão do parecer? Em condições, senhor presidente, na verdade, eu estou apresentando um requerimento, baixando a proposta em diligência à Secretaria de Estado de Educação, para que informe esta casa sobre a existência de política pública específica que atenda ao propósito da proposição, bem como na hipótese de inexistir, de, de, eh, que informe a viabilidade de sua implementação. O requerimento vai ser submetido em votação. Com a palavra, os deputados que, que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei 5.019, de 2018, primeiro turno, dispõe sobre o parcelamento de créditos a receber de servidores públicos do Estado. Autor, deputado Alencar da Silveira Júnior, relator, deputado Charles Santos, indago ao relator está em condições da emissão do seu parecer. Senhor presidente, da mesma forma, apresento o requerimento direcionado à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão e à, Secretaria, e à Secretaria de Estado de Fazenda para que informem sobre a viabilidade do parcelamento de débitos de servidores junto ao Estado. E suas concessionárias contraídos no período de janeiro de 2016 a julho de 2021, em que houve parcelamento de remuneração. Vamos submeter o requerimento em votação da comissão. Os deputados que aprovam o requerimento permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de lei. 613 de 2019, em primeiro turno, institui a campanha de conscientização sobre o Zoster. Autor, deputado Ione Pinheiro. Relator, deputado Charles Santos. Indago ao relator se está em condições para emissão do parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Charles Santos. Inicialmente, senhor presidente, quero parabenizar pela iniciativa da deputada Ione Pinheiro, por ter tido a sensibilidade de tratar de um assunto tão importante e que tem levado, inclusive, muitos dos mineiros e muitos dos brasileiros a uma situação é, difícil em seu estado físico, em sua saúde. Então, quero parabenizar aqui a sensibilidade da deputada Ione Pinheiro. É, de autoria da deputada Ione Pinheiro, o projeto de lei 603 de 2019 institui a campanha de conscientização sobre. A doença denominada herpes zoster, em seu artigo 1. No artigo 2, a mesma prevê diversas ações que devem ser implementadas pelo Estado, entre as quais se destacam a veiculação de anúncios nos meios de comunicação, a fixação de cartazes e a distribuição de cartilhas nos estabelecimentos de saúde públicos e privados. A realização de palestras e audiências públicas sobre o tema e a atualização e o treinamento dos profissionais de saúde, em que pese a nobre intenção da autora, observa-se que o projeto em exame busca dar um status legal à matéria que, por sua natureza, tem caráter eminentemente administrativo, situada no campo de atuação do poder executivo. A publicização de informação de interesse público ou de campanha cuida, na verdade, de um aspecto da comunicação governamental que abrange as atividades e as ações desenvolvidas pela administração pública e pelos seus órgãos, visando colocar-se junto à opinião pública, democratizando as informações de interesse da sociedade, prestando contas de seus atos e dando efetividade às ações administrativas. Por essa razão, ressalta-se que esta comissão de Constituição e Justiça já se manifestou diversas vezes pela inconstitucionalidade, antijuridicidade e ilegalidade de projetos de lei que visam instituir campanha de conscientização sobre diversas temáticas no âmbito do Estado. Cite-se como exemplos os pareceres dos projetos de lei... 915/2015, 1027/2015, 2508/2015 e 2577 de 2011. Entretanto, não obstante este vício formal do projeto, em visar a instituição de uma campanha de conscientização, o escopo principal dessa proposição é ampliar a informação do cidadão em relação à herpes zóster Haja vista ver poucas informações disponíveis sobre essa enfermidade. Veja que no ofício 156 de 2020, a Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais manifesta-se, dizendo que a herpes Zoster não é uma doença de notificação compulsória no Estado e que, por isso, eh, eles não dispõem, na rotina, de dados epidemiológicos a respeito da doença para divulgação e análise. Parece, então, ser de fundamental importância que este Parlamento incentive o Estado a produzir e divulgar informações sobre as Oster. Ora, é indispensável que a existência e os esclarecimentos sobre essa vacina sejam amplamente divulgados à população a fim de assegurar-lhe o direito à informação sobre ações de saúde. Assim. A imprecisão técnica referente à instituição de uma campanha de conscientização torna-se passível de retificação em face da louvável pretensão da autora de reforçar a importância da ampla divulgação de informações sobre causas, sintomas e prevenção da herpes zoster. E por isso, apresentamos o substitutivo número 1 um ao final deste parecer. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de Lei 613 de 2019, na forma do substitutivo número 1 um a seguir apresentado. Substitutivo número 1 um, dispõe sobre o direito dos usuários das ações e dos serviços públicos de saúde no Estado a informações sobre a doença Herpes Zoster. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1 Fica assegurado aos usuários das ações e dos serviços públicos de saúde no estado o direito a informações sobre a doença herpes zoster, especialmente referente às suas causas, sintomas, tratamentos e medidas preventivas a serem adotadas. Parágrafo único. As informações de que trata o caput deste artigo deverão ser veiculadas pelo órgão público competente nos termos de regulamento. O fim, senhor presidente, artigo 2, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer. Em discussão, o parecer. Não havendo nenhum deputado para discutir, encerra a discussão. Em votação, o parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. Senhor presidente, pela ordem. Pois não. Com a palavra deputado Jean Freire. Eu gostaria de parabenizar a deputada Ione, senhor presidente, de trazer a essa casa. A gente muitas vezes é, analisa essas questões de dias e semanas né, por um, em conscientização a um assunto ou outro. E a deputada Ione traz aqui uma questão muito importante, que é a conscientização sobre o herpes zóster que é o mesmo vírus da varicela zóster, né, a catapora. E o vírus fica, na verdade, em dormência durante anos nas pessoas. Muitos de nós, a maioria da população já teve e este vírus e, a qualquer momento, pode desenvolver a, a herpes zóster. É, com a pandemia, esses, essa patologia... É, cresceu, os estudos mostram que cresceu até 35%, 40%, ou seja, um momento que a imunologia da pessoa é, não, est não está totalmente protegida, a defesa do organismo, e esse vírus que está adormecido é, se apresenta causando o herpes zoster Que. É umas bolinhas que dá formando para o leigo que nunca viu formando num trajeto de inervação é, como se fosse uma, um caminho, uma estrada é, com as bolinhas que quem já teve descreve como a pior, uma das piores dores, comparando até pior que a dor do parto, pior que a dor de Cólica é, por litíase renal, por cálculo renal, que é uma das piores que existe. Importante lembrar a vacinação que existe e importante lembrar também né, a vacinação para outras patologias, é, inclusive para a COVID, porque com a COVID esse paciente tem maior possibilidade de apresentar herpes zóstico. Então, mais uma vez, parabenizar aqui a deputada Ione é, por apresentar esse projeto aqui a essa casa. Projeto de lei 3.509 de 2022, primeiro turno. Projeto de lei 2.278 2020, primeiro turno. Dispõe sobre a obrigatoriedade de as indústrias do ramo de laticínios informarem nos rótulos de seus produtos. A origem do leite utilizado na produção quando esse produto tiver origem fora do país. Autor, deputado Coronel Henrique. Relator, deputado Charles Santos. Indago ao relator se está em condições para emissão do parecer. Senhor presidente, estou apresentando um requerimento é, endereçado à SEAPA, Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Para que informe esta comissão sobre a necessidade e a viabilidade da medida proposta. O requerimento está em apreciação desta comissão. Os deputados que aprovam o requerimento permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de lei número 3.509, de 2022, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itapajip os imóveis que especifica. Autor, deputado Bosco. Relator, deputado Charles Santos. Indago ao relator se o mesmo está em condição para emissão do parecer. Em condições, presidente. Com a palavra, o relator, deputado Charles Santos. Senhor presidente, estou concluindo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 3.509 de 2022, na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Substitutivo número 1 um, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itapajipe o imóvel que especifica. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta artigo 1: fica o Poder Executivo autorizado a doar ao município de Itapajipe o imóvel com área de 6 hectares situado na Fazenda Lajeado, naquele município registrado sob o número 20823, a folha 11 do livro 3B, i, no cartório de registro de imóveis da comarca de Frutal. Parágrafo único. O imóvel que se refere o caput destina-se à implantação de área habitacional. Artigo 2º. O imóvel de que trata este esta lei reverterá ao patrimônio do Estado se Fim do prazo de cinco anos contados da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 1. Artigo 3, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, presidente. O parecer está em discussão. Não havendo nenhum deputado para discutir, encerra-se a discussão. O parecer está em votação. Os deputados que aprovam o parecer permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de lei 3.942, de 2022, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Machado o imóvel que especifica. O autor é o deputado Alencar da Silveira Júnior. O relator avoquei a relatoria, deputado Arnaldo Silva. Apresento à comissão um requerimento na condição de relator do projeto de lei número 3942/2022, de autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Machado o imóvel que especifica. Requer, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição baixada em diligência; a Secretaria de Estado de Governo para que informe esta Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbice à transferência de domínio pleiteada; a Prefeitura Municipal de Machado para que declare sua quiescência ao negócio jurídico que se pretende efetivar. Coloco o requerimento. Para apreciação da comissão. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei 3.948, 2022, em primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São Bento, Abade, o imóvel que especifica o autor, deputado Duarte Bexir, avoquei a relatoria, relator deputado Arnaldo Silva. Da mesma forma apresento a esta comissão na condição de relator do projeto de lei número 3948/2022, de autoria do deputado Duarte Bexir, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São Bento Abade o imóvel que especifica nos termos do artigo 301 do regimento interno, seja a proposição baixada em diligência à Secretaria de Estado de Governo, para que informe essa assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbice a transferência de domínio pleiteada. Coloco o requerimento sob apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de lei 3.958-2022, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Piraúba o imóvel que especifica. Autor, deputado Carlos Soares. Da mesma forma, avoquei a relatoria. Relator, deputado Arnaldo Silva, apresento a esta comissão também um requerimento baixando em diligência. Autoria do deputado Carlos Soares, que autoriza o projeto. Projeto de Lei nº 3.958, 2022, de autoria do deputado Carlos Soares, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Piraúba o imóvel que especifica. Nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição baixada em diligência à Prefeitura Municipal de Piraúba para que declare sua quiescência ao negócio jurídico que se pretende efetivar, à Secretaria de Estado e Governo para que informe esta Assembleia sobre a situação efetiva do bem e se há algum óbvio à transferência de domínio pleiteada. Submeto o requerimento à apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de lei 4003 de 2022, primeiro turno altera a destinação dos imóveis que trata a lei número 21.135 de 10 de janeiro de 2014, que autoriza o poder executivo a doar ao município de Nova Serrana os imóveis que especifica. Autor, deputado João Vitor Xavier. Avoque relatoria, relator deputado Arnaldo Silva. Da mesma forma apresento a esta comissão um requerimento. Relator do projeto de lei. Número 4003, 2022, de autoria do deputado João Vitor Xavier, que altera a destinação dos imóveis que trata a lei número 21-135, de 10 de janeiro de 2014, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Nova Serrana os imóveis que especifica. Nos termos do artigo 301 do regimento interno, seja a proposição baixada em diligência a Secretaria de Estado de Governo para que informe essa Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbice à mudança de destinação pleiteada; a Prefeitura Municipal de Nova Serrana para que declare sua quiescência à alteração que se pretende efetivar. Submeto o requerimento à apreciação desta Comissão. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Segunda fase, discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Projeto de lei 1125 de 2015, turno único, declara de utilidade pública a Associação de Amparo, Prevenção e Conscientização para o Desenvolvimento Social e Assistencial, com sede no município de Carmópolis de Minas, autor deputado Cássio Soares. Relator, deputado Charles Santos. Indago ao relator se está em condição para a emissão do parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, deputado Charles Santos. Concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. O parecer está em discussão. Encerrada a discussão, submeto o parecer à votação desta comissão. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Parecer está aprovado. Projeto de lei 2890 de 2021, turno único, declara de utilidade pública a Associação dos Artesãos de Itajubá, com sede no município de Itajubá. Autor, deputado Ulisses Gomes. Relator, deputado Charles Santos. Indago ao relator, está em condição para emissão do parecer. Em condições. Com a palavra o relator, o deputado Charles Santos. Senhor presidente, estou concluindo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, submeto o parecer à votação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 3.934 de 2022, turno único, declara de utilidade pública Associação Beneficente Santos Pedito, Lar Santos Pedito, com sede no município de Virgem da Lapa. Autor, deputada Andréa de Jesus. Relatora, voquei relatoria. Relator, deputada Arnaldo Silva. Concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. Submeto o parecer à discussão. Não havendo discussão, em votação o parecer. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de lei. 3935 de 2022. Turno único. Declara de utilidade pública da Associação de Mulheres da Comunidade do Cansanção. A MCCA, com sede no município de Virgem da Lapa. Autor, deputada André de Jesus. Avoque a relatoria, relator deputado Arnaldo Silva. Parecer Apresento requerimento de diligência à autora. Coloco o requerimento em apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Fica melhor, né? Beleza. Projeto de Lei 3.936, de 2022, Declara de Utilidade Pública da Associação Jovens pela Vida, com sede no município de Virgem da Lápia, de autoria da deputada André de Jesus. Concluo pela juridicidade... Relator, avoquei a relatoria, a deputada Arnaldo Silva. Parecer conclui pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada... Em discussão, o parecer. Não havendo discussão, coloco em votação o parecer. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Parecer aprovado. Projeto de Lei 3.937, de 2022, declara de utilidade pública a Associação Quilombola, da comunidade Malhada Branca, com sede no município de Virgem da Lapa. Projeto de autoria da deputada Andréa de Jesus. Avoquei também como relator. Relator, deputado Arnaldo Silva. Apresento requerimento de diligência à autora. Submeto o requerimento à apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Requerimento aprovado. Projeto de lei 3.938-2022. Declara de utilidade pública a Associação Quilombola União dos Rosários, com sede no município de Virgem da Lapa, de autoria da deputada Andréia de Jesus. Avoquei a relatoria, relator deputado Arnaldo Silva. Apresento requerimento de diligência à autora. Subimento o requerimento à de apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Requerimento aprovado. Projeto de Lei 3.939 de 2022 declara de utilidade pública Associação Quilombola de Desenvolvimento Comunitário do Alto Jequitibá, com sede no município de Virgem da Lapa, de autoria da deputada André de Jesus. Avoquei a relatoria. Apresento requerimento de diligência à autora. Submeto o requerimento à apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam. Permaneçam como se encontram. Requerimento aprovado. Projeto de Lei 3.940 de 2022. Declara de utilidade pública a Associação Quilombola da Criança e Assistência Rural. Com sede na comunidade quilombola Vaivi, no município de Virgem da Lapa, de autoria da deputada Andréa de Jesus. Avoquei a relatoria e apresento o requerimento de diligência autora. Submeto o requerimento à apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei 3943 de 2022 declara de utilidade pública a Associação Comunitária Caminhando para o Bem, com sede no município de São Joaquim de Bicas, de autoria do deputado João Vitor Xavier. Avoquei a relatoria e apresento o parecer concluindo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. Submeto o parecer à discussão. Não havendo discussão, encerro a discussão e submeto o parecer à votação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 3.947, de 2022, declara de utilidade pública a Associação de Deficientes Visuais, com sede no município de Pará de Minas, de autoria do deputado Fábio Avelar. Avoquei a relatoria e apresento requerimento de diligência ao autor. Submeto o requerimento à apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Requerimento aprovado. Projeto de Lei 3.949, de 2022, declara de utilidade pública Fraternidade Feminina, feminina Cruzeiro do Sul. Sabedoria e Amor, com sede no município de Canápolis. Projeto de autoria do deputado Raul Belém. Avoquei a relatoria e apresento o requerimento de diligência ao autor. Submeto o requerimento da de apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de lei 3.950, de 2022, declara de utilidade pública o Instituto Cultural e Artístico de Teófilo Otoni. Com sede no município de Teófilo Otoni, de autoria do deputado Celinho Citrossel. Avoquei a relatoria e apresento requerimento de diligência ao autor. Submeto o requerimento à apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei 3.956 de 2022, declara de utilidade pública Associação de Desenvolvimento do Coração do Cerrado, com sede do município de Monte Carmelo. Projeto de autoria do deputado Leonidio Bolsas. Avoquei a relatoria e apresento requerimento de diligência ao autor. Submeto o requerimento à de apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei 3.957, de 2022. Declara de utilidade pública Associação Esportiva e Recreativa Iguaçu, com sede no município de Patinga, de autoria do deputado Celinho Citrocel. Avoquei a relatoria. Parecer concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. Submeto parecer à discussão. Encerrada a discussão, submeto o parecer à votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 3.960, de 2022, declara de utilidade pública a Sociedade Municipal Amparo e Recuperação, com sede município de Formiga, de autoria do deputado professor Cleiton. Avoquei a relatoria. Apresenta requerimento de diligência ao autor. Submeto o requerimento à apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei 3.962, de 2022, declara de utilidade pública a Associação Comunitária Dirce Maria de Jesus, com sede no município de Guanhães, de autoria da deputada André de Jesus, avoque a reeletoria. Parecer. Concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto com a emenda número 1. O parecer está em discussão. Encerrada a discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 3.964, 2022, declara de a entidade pública Associação de Apoio aos Surdos de Barbacena, com sede. Nesse município de Barbacena, de autoria do deputado Zé Guilherme, avoco a relatoria e o parecer é pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. Submeto o parecer à votação, à discussão. Encerrada a discussão, submeto o parecer à votação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 3.967, 2022, declara de utilidade pública a Associação de Moradores do Conjunto Habitacional Colúmbia, com sede do município de Contagem, de autoria do deputado Celinho Sintrocel. Avoco a relatoria e apresento requerimento de diligência ao relator. Submeto o requerimento à apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Requerimento está aprovado. Projeto de lei 3.981 de 2022, da denominação à ponte sobre o Rio Piracicaba, localizada na rodovia MG 123, no município de Rio Piracicaba, de autoria do deputado Gustavo Santana. Avoco a relatoria e apresento requerimento de diligência à Secretaria de Estado de Governo. Submeto o requerimento à apreciação desta comissão. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Requerimento está aprovado. Projeto de Lei 3.982 de 2022 declara de utilidade pública a associação dos produtores do café da região vulcânica com sede no município de Poço de Caldas, de autoria do deputado Caio Soares. Avoco a relatoria e emito parecer, pela, concluindo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. Parecer está em discussão. Encerra-se a discussão. O parecer está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 3.986, de 2022. Declaro de entidade pública o Conselho Comunitário de Segurança Pública de Turmalina, com sede no município de Turmalina. De autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Avoco a relatoria e emito o parecer. Concluindo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. O parecer está em discussão. Encerrada a discussão. O parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de lei 3.995, de 2022. Declara de utilidade pública a União Carmelitana de Esportes Especializados. Com sede no município de Monte Carmelo, deputado, projeto de autoria do deputado Charles Santos. Avoco a relatoria e apresento requerimento de diligência ao autor. O requerimento está em votação pela comissão. Aqueles que aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei 4.002 de 2022, declara utilidade pública o Centro Terapêutico Levanta Dorcas, com sede no município de Nova Serrana, de autoria do deputado Fábio Avelar. Avoco a relatoria e apresento um requerimento de diligência ao autor. Submeto o requerimento à votação por esta comissão. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei 4.007, de 2022, declara de utilidade pública o Rotary Clube de Pouso Alegre do Sul, com sede no município de Pouso Alegre. Projeto de autoria, deputado Doutor Paulo. Avoco a relatoria. Apresento o requerimento de diligência ao autor. O requerimento está submetido à votação desta comissão. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Requerimento aprovado. Projeto de Lei 4.010 de 2022, declara de utilidade pública Associação das Artesãs Arte, Mãos e Flores, de Antônio Pereira, com sede no município de Ouro Preto. Projeto de autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior. Avoco a relatoria e emito o parecer, pela, concluindo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 4.012, de 2022, declara de entidade pública Associação de Artesãos Itabiranos Fazendo Arte, com sede do município de Itabira. Projeto de autoria do deputado Tito Torres, avó a relatoria. E emito o parecer que conclui pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. O parecer está em discussão, não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. O projeto de lei 4023 de 2022. Da denominação à rodovia AMG 060, que liga os municípios de Pompéu e Papagaios, de autoria do deputado Leonidio Bolsas. Avoco a relatoria, apresenta requerimento de diligência à Secretaria de Estado de Governo. O requerimento está em votação por esta comissão. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento da discussão e a votação de proposições da comissão. Como não há nenhum requerimento para ser é, lido e apresentado a essa comissão, eu indago aos deputados se há alguma matéria a ser apresentada nesta fase. Da mesma forma que coloco à disposição para a palavra dos senhores deputados que integram esta comissão. Pela ordem, presidente Arnaldo. Com a palavra, o deputado Tiago Cota. Eu gostaria de, na verdade, de forma muito breve, só me manifestar aqui. Eu não estive na, na primeira audiência desse ano desta comissão e, portanto, faço uso da palavra hoje para parabenizar a Vossa Excelência pela presidência. Tenho certeza que esta comissão, que é de suma importância para Minas nos próximos anos, estará nas melhores mãos. E aqui de forma muito singela, eu poderei dar também a minha contribuição, estando a às ordens aí da nossa presidência, deputado Arnaldo e também com muita honra ao lado dos deputados que compõem essa essa comissão, deputado Bruno, deputado Jean Freire, deputado e amigo Charles, deputado e amigo também Zé Viola e o Lucas Lasmar. Então me ponho à sua disposição para que a gente possa ao longo desse ano debater inúmeras ações para o melhor dos mineiros e das mineiras. Muito obrigado, deputado Jacó, sem dúvida nenhuma a sua presença e participação nesta comissão e muito irá contribuir com os trabalhos e sem dúvida que nós em conjunto iremos aqui fazer o melhor para a Assembleia de Minas. Continua a palavra franqueada aos nobres deputados. Não havendo mais nenhum deputado a utilizar a palavra cumprida a finalidade da reunião é apenas para fazer um registro aqui também que é, nós vamos estar fazendo a convocação para uma reunião extraordinária para apreciação do projeto de lei número 2309/2020 o que cria o programa de enfrentamento ao assédio e violência política contra a mulher no âmbito do estado esse projeto é, surgiu é, da comissão de, de Defesa dos Direitos das Mulheres, um projeto muito importante. Então, nós iremos fazer a convocação para essa reunião extraordinária. Fico muito feliz que, no mês que comemora o Mês das Mulheres, nós estamos aqui, a Comissão de Constituição e Justiça, a apreciar um projeto dessa envergadura. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e convoca os membros para a próxima reunião extraordin extraordinária de hoje. Às 13 horas determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.